Saudações, amigos do canal Game Over, Robson B, fãs do Ranking Go e de Gran Turismo Sport. Hoje poderemos ter visto todos repetecos, o Vision da BMW, também tínhamos o Vision Peugeot do Grupo 3 e o Lancia Stratos, mas não, veio o nosso Ranking Go número 145, o pequeno, quadradão e belíssimo Corolla Levin 3 portas 1600 GT Apex de 1983. É um Hashiroku, não é o que tem faróis retráteis, e como ele é repeteco, nós vamos dar lugar a outro Toyota, o MR2 GTS 97, que está desde o primeiro GT, e a música dele é essa. Visto, o carro era de alguém da Polifone que não quis afundar o pé, a gente não escutou o ronco bem alto. Interlagos, 1,45 tarde, opção de direção, mostrar que ele é manual do câmbio H, pneu esportivo duro, estoque sem controle de tração, apenas o ABS ligado por padrão aqui no Game Over Robson B. Quem tá acompanhando o Ranking Go já sabe do esquema: 247 cavalos, 30,9 metros, com uma força de torque, bastante torque, 1.270 quilos, um tanto quanto leve proporcionalmente, principalmente pra época dele, finaleirinha praticamente aí dos anos 90. Motor central, tração traseira, que aliás dá nome pro carro, MR aí, e a transmissão então manual usando os três pedais e o câmbio H Logitech Shifter do Logitech G29 de 5 velocidades. Explicado tudo isso, vamos diretamente pra prova, e a melhor volta das 10 que eu fiz a bordo do SW20 foi exatamente a quinta volta, a metade do caminho, e o MR2 de segunda geração, que saiu em 1989, comumente conhecido justamente por SW20, foi o sucessor do AW11, o primeiro modelo japonês com motor central produzido em massa. Sim, é um carro histórico, ele já estava presente lá no primeiro Gran Turismo, e esse padrão é uma homenagem justamente à modificação de corrida presente lá no primeiro GT, que deixava ele com esse visual. E se você não é inscrito e gosta de Gran Turismo, inscreva-se e ative as notificações para não perder nada de GT junto comigo. E a Toyota não considerou que o AW11, aqui a fichinha técnica do GT Sport está A11, mas é AW11 mesmo, fosse realmente um carro esportivo, mas dessa vez, devido à performance de condução do MR2, podia afirmar que este sim era um modelo esportivo. A carroceria do SW20 foi aumentada para uma de grande porte e era o oposto da primeira geração, com seu estilo elegante que demonstrava que era possante só olhando para ele, e além disso, o motor colocado atrás do condutor foi fortemente aperfeiçoado, passando de um 4AG de 1.6 litros para um 3SG de 2 litros com 165 cavalos de potência no motor normalmente aspirado e 225 cavalos na versão turbo. Inicialmente, no entanto, essa potência funcionou contra si própria. A condução tornou-se ainda mais rígida do que no AW11, e como resultado, em dezembro de 91, o chassi foi revisto e nasceu o modelo SW22. 22, não é 22, é 20 espaço 2. E em 1994 surgiu o modelo 3, com um turbo ainda mais potente de 245 cavalos no motor e 31 metros com força de torque. O motor normalmente aspirado também foi melhorado para 180 cavalos e 19,5 metros com força de torque, e a geometria da área de chassi também foi revista com atenção às molas, amortecedores e freios. Adiante, em 1996, mais exatamente em junho, foi lançado o modelo 4, e a caixa de câmbio manual da linha G adotou o LSD helicoidal, e o principal atrativo foi o fato de toda a linha ser equipada com um ABS esportivo como padrão. Como consequência de mais uma área aperfeiçoada, em dezembro de 97 nasceu o modelo 5, que a gente está usando aqui no GT Sport. No modelo 5 foi acrescentada a VVTi ao motor normalmente aspirado, e a grande novidade foi a melhoria da performance para 200 cavalos e 21 metros/kg força de torque. O chassi progrediu bastante com vários aprimoramentos, e as dificuldades sentidas inicialmente se esvaneceram com o tempo. O modelo 5 com motor normalmente aspirado exibiu um excelente equilíbrio com a potência e o chassi, e pode-se dizer que foi o modelo SW20 que foi o melhor de sua linha. E o meu melhor tempo na quinta volta foi 1 minuto 57 segundos, 992 milésimos, primeiro setor mais rápido na sexta volta, 275 milésimos, segundo setor na nona volta, 176 milésimos, e o terceiro setor foi justamente na minha melhor volta, que foi a quinta. A soma de todos os setores em relação à minha melhor volta ficou em 451 milésimos, muito pertinho de fazer aí o hot lap, mas não chegou a meio segundo, então não tem hot lap. A bordo do Toyota MR2 GTS 97, olha o detalhe do turbo, carro de farolzinho retrátil, é um xodó, vamos combinar, o cara que tivesse um desses na garagem, meu amigo, e ele cola ponteiro, ele vai pegar o 180 bonitinho, Interlagos ele buscou, e ele sai fritando o pneu até os 45 km/h, que não é uma marca ruim, buscou o 0 a 100 em 5,6 segundos, exatamente entre uma
uma passada e outra de marcha da segunda para a terceira, vai buscar os 400 metros em 13,76 segundos a 156 km por hora, e sim, já está buscando os 200 km por hora, que ele entrega em exatamente 22,4 segundos, já colou ponteiro que marca até 180 km por hora, turbo cheio. Vou dar aquela acelerada rumo à descida da Rota X para ver a velocidade máxima do Toyota MR2 GTS 97. O Max já tá na tela, ele tá na última marcha, tá estrangulado a caixa, 275. Claro que não ia dar para buscar os 300 km por hora com motor 2 litro turbo, mas foi muito guerreiro. O MR2 GTS de 97 buscou 276 km por hora. Caramba, não ficou ruim. Para ter uma ideia de comparativo aqui, o Supra RZ, que é um carro maior, fez aí os 302 por hora. O Toyota 86 seria o mais próximo dele aqui, na mesma classe N200. E, bom, ficaram meio próximos até na parte da tabela, com 1 minuto 57 segundos, 992 milésimos. O MR2 GTS de 1997 garantiu aí a 162ª posição da tabela. Bem posicionado para um carro N200, não fez um tempo espetacular, mas é um carro realmente equilibrado para isso. E o próximo carro é uma máquina que, caramba, já teve outros dessa mesma espécie, por assim dizer, na tabela, mas esse aqui, meu amigo, ele é assim um nismo. E é isso, valeu, fui!